deles, a Nancy de Joia, a sua professora Priscila, de Arte Circense, do projeto de Girassol. Hoje a nossa aula vai ser de equilíbrio e flexibilidade. Esse movimento que eu vou mostrar para vocês parece que é fácil, mas ele não é. Tá bom? Quem conseguir fazer, tira foto e me manda, por favor. Primeiro, uma mãozinha, um punho em cima do outro aqui, ó. Apoia no chão. A gente vai tentar colocar a testa em cima. Ó. Aqui. Pode flexionar um pouquinho só o joelho. E apoia a mão. Vou fazer de lado. Você acha que ficou fácil? Então a gente vai fazer com uma mão só. Ok? Aqui. Opa. Entendeu? Equilibra, equilibra. Aqui. Conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou. E quem assim achou fácil, mesmo assim, vai tentar colocar a testa lá no chão, tá bom? Mão atrás, flexiona só um pouquinho o joelho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Esse pra voltar pode colocar a mão, tá bom? Faz o movimento, o exercício, conta até 10 e volta, tá bom? Beijos, até mais.